A bazuca, vitamina ou todos os nomes que vão chamando, não é certamente solução para todas as questões, até porque nós não as sabemos identificar, pela mesma razão. Estar agora a dizer que o que vem aí vai resolver tudo é posicionar-nos na situação em que hoje vivemos, que nós não sabemos se é essa que vai acontecer amanhã. Eu tenho esperança que vá ser, que a bazuca venha com a flexibilidade suficiente para se adaptar ao momento de retoma, ou ao caminho da retoma que nós vamos poder fazer enquanto país. O dinheiro que vier, este plano, tem que saber olhar para estas duas áreas: para a área da emergência, da retoma necessária e iminente para que possa fazer-se caminho, e na preparação de Portugal e das respostas sociais, neste caso, para melhor servir a população portuguesa que envelhece e que temos que olhar para isso.